Quando chega a Gênesis 34, começa, então, uma narrativa do estupro, né? No versículo 1, então, esse é o capítulo da, da história. No versículo 1, tem uma expressão em que ela, ir, ela, é, ela queria ir, ver entre as filhas da terra. Lembra que Diná é chamada filha de Leia, e ela vai entre as filhas da terra. E essa, essa designação filha é muito importante e vai ser repetida no hebraico. Quando os tradutores trabalham o texto, eles acabam apagando as repetições que são importantíssimas no hebraico para a gente ver onde que o redator quer dar ênfase. Então, repetições no hebraico bíblico são importantes. Elas nos ajudam a gente olhar para onde o redator quer que a gente olhe. E aí a gente entende a intenção dele. Ah. Então, embora o sentido do verbo, no contexto, pode ser algo como fazer conhecido ou viajar por aí, a decisão de várias traduções modernas coloca visitar. Isso é um, uma colocação mal concebida. Porque se você vê na sua Bíblia em português em Gênesis 34:1 que ela foi visitar as filhas da Terra, é, o tradutor está colocando no texto um conceito moderno que não está lá no texto. Ali não, ah, o conceito de visita como nós o concebemos não está ali, ok? Ela não estava visitando, ela não foi tomar um café com as filhas da, da Terra. Ela não foi né passar a tarde no shopping, com as filhas da terra. Não. Tá bem? Tem mais, muito mais ó, ó, o, o sentido de se fazer conhecer, de, de andar né devagar, é do que visitar. Certo? E traduzir por visitar também vai tirar as repetições que são importantes no texto.